estepe, uma estrada para o nosso Deus. Sejam alteados todos os vales e abatidos os montes e as colinas. O Senhor virá. Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos e irmãs peregrinos, bem-vindos a esta nossa celebração da Eucaristia, onde iniciamos este tempo imediato de preparação para a celebração do Natal de Jesus Cristo. Hoje iniciamos na Igreja a novena do Natal. Sentamo-nos naquele que vem até nós. Sintamos a alegria do seu nascimento já e predisponhamos o nosso coração para que ele nasça e aconteça nas nossas vidas. Trazemos à celebração as nossas intenções particulares de cada um de nós, mas gostaria que hoje, de modo particular, no nosso altar e junto de Nossa Senhora, colocássemos o Papa Francisco. Celebra hoje o seu aniversário natalício, 82 anos de vida. Com ele vivamos a ação de graças pelo dom da sua vida, mas sobretudo pelo dom do seu ministério na condução da Igreja, como pastor da Igreja que Jesus Cristo colocou à sua frente. Para dignamente vivermos a nossa celebração, a acolhermos em todos os seus frutos, reconhecemos também a nossa fragilidade, a nossa imperfeição, a realidade do pecado que ainda habita em nós, invoquemos o perdão e a misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Virgem Maria, quiseste realizar o grande mistério da encarnação do Verbo.
Ouvi a nossa oração e concedei que o vosso Filho unigênito, feito homem como nós, nos torne participantes da sua vida divina. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Gênesis. Naqueles dias, Jacó chamou seus filhos e disse-lhes: Reuni-vos e escutai, filhos de Jacó. Escutai Israel, vosso pai. Judá, os teus irmãos, hão de louvar-te. A tua mão pesará sobre a cabeça dos teus inimigos, e os filhos de teu pai hão de inclinar-se diante de ti. Judá, tu és um leão novo. Voltaste, meu filho, com a tua presa. Ele dobra o joelho e deita-se como o leão ou como a leoa. Quem o fará levantar-se? O cetro não se afastará de Judá, nem o bastão do comando de entre os seus pés, até que venha aquele a quem pertence e a quem os povos hão de obedecer. Palavra do Senhor. Ele dominará de um ao outro.
socorrerá o pobre que pede auxílio, e o miserável que não tem amparo. Terá compaixão dos fracos e dos pobres, e defenderá a vida dos oprimidos. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Genealogia de Jesus Cristo, filho de David, filho de Abraão. Abraão gerou Isaque, Isaque gerou Jacó, Jacó gerou Judá e seus irmãos, Judá gerou de Tamar Farés e Zara, Farés gerou Esrom, Esrom gerou Arão, Arão gerou Aminadab, Aminadab gerou Naasson, Naasson gerou Salmon, Salmon gerou de Raabe Boaz, Boaz gerou de Rute Obed, Obed gerou Jessé, Jessé gerou o rei David. David
da mulher de Urias, gerou Salomão. Salomão gerou Roboão. Roboão gerou Abias. Abias gerou Asa. Asa gerou Josafate. Josafate gerou Jurão. Jurão gerou Ozias. Ozias gerou Joatão. Joatão gerou Acás. Acás gerou Ezequias. Ezequias gerou Manassés. Manassés gerou Amon. Amon gerou Josias. Josias gerou Jeconias e seus irmãos, ao tempo do desterro de Babilónia. Depois do desterro de Babilónia, Jeconias gerou Salatiel. Salatiel gerou Zorobabel. Zorobabel gerou Abiud. Abiud gerou Eliacim. Eliacim gerou Azor. Azor gerou Sadoc. Sadoc gerou Aquim. Aquim gerou Eliud. Eliud gerou Eleazar. Eleazar gerou Matan. Matan gerou Jacó. Jacó gerou José, esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, chamado Cristo. Assim, todas estas gerações são de Abraão a David 14 gerações. De David ao desterro de Babilónia, 14 gerações. E do desterro de Babilónia até Cristo, 14 gerações. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, como dizíamos no início da nossa celebração, hoje iniciamos a preparação próxima do Natal, a que popularmente chamamos Novena do Natal. E a palavra de Deus que acabamos de escutar aprofunda já a ideia da vinda do Senhor, da vinda do Salvador. Na primeira leitura do livro do Gênesis, ainda em tempos muito longínquos, no tempo dos patriarcas, no tempo de Jacó, pai de povos judaico, encontra-se a bênção de Judá, assim escutávamos, de cuja tribo nascerá precisamente Jesus. Judá é abençoado como um leão novo que tem o cetro, o bastão de comando, e que seus irmãos se inclinarão diante dele. Estas referências dizem precisamente já respeito àquele que virá como seu descendente, porque é a esse que pertence o cetro e a ele os povos hão de obedecer. Esse é Jesus. Ele é o leão de Judá que tem nas mãos o poder de julgar e diante de quem se dobrarão todos os joelhos e todos os povos o servirão. Judá é precisamente o elo que liga a primeira leitura ao Evangelho que acabamos de escutar. Cristo é filho de Judá. Judá gerou José, esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, chamado Cristo. À primeira vista, toda esta descrição e sucessão de nomes interligados pela palavra gerou parece nada ter de interessante. Ou seja, a genealogia de Jesus, com que São Mateus inicia o seu Evangelho, parece nada mais ser do que um conjunto sucessivo de nomes.
nomes atrás de nomes. Mas esta sequência mostra-nos precisamente que o Filho de Deus entra no tempo e na história como momento e lugar onde Deus salva os homens, onde Deus salva a pessoa concreta. E por outro lado, a genealogia de Jesus, este conjunto de nomes, está constituída precisamente com homens e mulheres que se identificam e que se esforçam por corresponder ao projeto de salvação de Deus. Por elas passou de geração para geração a promessa de Deus que viria a ser realizada na sua plenitude em Jesus. E ao olhar a história pessoal destas pessoas, vemo-las como instrumentos de Deus para construir a esperança na fidelidade de Deus. Mas vemo-las também como pecadores, como todos os homens. Homens e mulheres frágeis e imperfeitos. E assim sentimos que a história da salvação está constituída também nesta dimensão da fragilidade e da imperfeição. E por isso, podemos também agora afirmar que a verdade de Deus que vem até nós para nos salvar passa também por cada um de nós. Não nos sintamos excluídos, mas incluídos nesta salvação. A Boa Nova atravessou gerações de homens e mulheres que se identificaram com a novidade trazida por Cristo e comunicaram-na a outros. E nós recebemos-la gratuitamente. Recebemos o dom da fé e agora somos responsáveis por tudo transmitir também à geração futura. A certeza da presença e da ação salvadora de Deus impele-nos assim à missão. É um facto que a palavra de Deus corre o risco de se perder para sempre no esquecimento se nós, e todos como nós, guardarmos a palavra só para nós. Aquele Jesus que nasceu de Maria continua a servir-se de homens, pecadores, frágeis, limitados, como todos nós, para ser conhecido e amado. Por isso, irmãos, que o Senhor nos faça compreender que passa por nós a responsabilidade de comunicar a todos os homens a sua palavra salvadora. Que as nossas fragilidades não sejam um obstáculo para que outros conheçam e amem aquele que vai nascer. Que o leão de Judá nos alcance o coração com a sua misericórdia e nos renove na alegria da sua salvação. Irmãos, na expectativa da vinda do Salvador, elevemos para Ele as nossas súplicas, pedindo com toda a confiança: vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, congregai na unidade a vossa Igreja em toda a terra. Fortalecei com o vosso poder o Papa e alegrai os que exercem outros ministérios. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, olhai benigno para as gerações dos homens. Mostrai a Israel que sois o Messias prometido e fazei que todos os povos
que vos conheçam. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, vinde reinar para sempre sobre o mundo. Afastai dele tudo o que é mau e degradante e abençoai as famílias, as crianças e os idosos. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, curai as enfermidades dos doentes, dai vista aos cegos e voz aos mudos, e olhai benignamente para os pobres. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, inspirai os planos de ação desta paróquia. Ensinai-nos a confortar aqueles que sofrem e escutai as nossas súplicas pelos defuntos. Vinde salvar-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, vinde socorrer-nos e salvar-nos, vós que veis e reinais pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que o meio vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, os dons da vossa Igreja e, pela celebração destes sagrados mistérios, dai-nos como alimento o pão do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Foi Ele que os profetas anunciaram. A Virgem Mãe esperou com inefável amor. João Batista proclamou estar para vir e mostrou já presente no meio dos homens. É Ele que nos dá a graça de nos prepararmos com alegria para o mistério do Seu nascimento, a fim de nos encontrar vigilantes na oração e celebrando os Seus louvores. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo,
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lord, remember your church stress throughout the world. Make us grow in love together with Pope Francis, all the bishops, and all the clergy. Remember our brothers and sisters who have gone to their rest in the hope of rising again. Bring them and all the departed into the light of your presence. Have mercy on us all. Make us worthy to share eternal life with Mary, the Virgin Mother of God, with apostles, with all the saints who have done your will throughout the ages. We may pray you in union with them and give you glory through your Son, Jesus Christ. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade,
vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Senhor, Deus de Israel.
chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos. O Senhor nos fez surgir poderosa salvação, como tinha anunciado pela boca dos profetas. Deus Omnipotente, que nos alimentais com o pão da vida,
concedei-nos que, inflamados pelo fogo do vosso Espírito, brilhemos como lâmpadas resplandecentes quando vier o Senhor. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Orimos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Oh.